Bobby, ouais. Tem 16. Mas o bigode branco já tem 18 anos. Mas o Torres nunca teve mais de 20 anos. Ainda hoje você perguntar pra ele, que rapaz só tem 22. Uma passada você não falei pra Itália, né? Se não me engano, você tem 18 anos. Mas hoje eu só tô mais esperto, né? É, eu fiz um exame de fazer de dinossauro, por isso que eu já tenho. Lá no Brasil apareceu um lateral direito no São Paulo, moleque. Acabou. Fazem quando eles ainda não são ninguém, né? Até são infantis ainda. Posso ficar a idade do moleque. Ele era pequenino. Jogava muito. Depois descobriram. Ele já jogava Copa São Paulo, antes que essas coisas assim. Descobriram, acabaram com a carreira dele. Pra servir de exemplo também. Mandaram ele abaixo de tal forma que depois ele tentou jogar mais um tempo e ele não deu nada. Eu acho que tem que ser assim mesmo. Essas falcatruas que há por aí tem que acabar. Investem tanto dinheiro hoje no futebol para ter essas coisas grosseiras. Pensa que ele ainda é capaz de alguma coisa, ele não aguenta 10 minutos. 10 minutos? Não aguenta nenhum.
Corre aqui. Fala aí. Não dá não. Até no gol já faz cansar. Dá um salto e demora 10 dias pra levantar lá. Se treinar. Tá vendo o que eu tô falando? Fazer! Wat toch? Zie je nou in? Toch nee. Ah, Arthur. Ja, dat is goed. Ja, dat is goed. Dat is goed. Heel net. Ah, dat is goed. Arthur, kom meu filho! Ah, não! Eu até deu, né? Vai, Arthur!
Vai lá. Vai maior, daí ele vai estar mais longe. Aí vai lá. O estádio, por favor. O Tico. Yes! Olha! Sede kako je sportna postale, na sede je drugačije na 4 GB. Hajde,
Ça vient.